Dizem que futebol é só um jogo, aquela coisa. Mas para um cara que tá na arquibancada, todo jogo do torcedor fanático é realmente muito mais que isso. Esta é, sem dúvida, a partida mais aguardada da semana. Independentemente do que o jogo de fato vale, tem sempre a rivalidade, a vontade de vencer a qualquer custo, e isso é suficiente. A Arena do Corinthians é relativamente nova, mas o bando de loucos canta como sempre. E pra quem não percebeu, a ação já começou. Corinthians e São Paulo. Tentou o passe, mas confundiu o companheiro. Olha, é até difícil falar de um jogador desse calibre. Paulo Maldini é a própria imagem da regularidade, da longevidade e do brilhantismo. Difícil não pensar nele quando se fala nos grandes zagueiros da história. Não só ele um grande zagueiro, o pai dele também foi um baita zagueiro. Mas o Paulo foi melhor. E aquele título em 94, o time não era exatamente o favorito, estava desfalcado. Mas foi uma das tantas obras-primas da carreira dele. Paulo Maldini anulou o ataque adversário, que era, sem dúvida, um dos mais temidos da Europa e do mundo. E acabaram ganhando por 4 a 0. Por essa, ninguém esperava. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Guerra. Meteu ali pela esquerda. Olha que cruzamento caprichado. Roberto Carlos no cruzamento. Bom corte, na hora certa. Voltou muito. Salve, salve, meu mano. É muito legal no futebol de hoje. Já mudou o nome de novo. Frente, como o time tá fazendo muito bem. E aí, Pedro? Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Cruyff abriu o jogo pela ponta. Interceptação fundamental. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Carlos está armado o contra-ataque. Zico. Zico! E eles ligaram o contra-ataque. Messi. Marquinhos. A falta está marcada. O passe não foi bom. Vinícius Júnior chegou na hora para interceptar o passe. Abate. Tá na rede! Caralho, eu toquei pro Vinícius, cara. Ele entendeu que era pro Lukaku, e o Lukaku tava impedido, velho. Subiu a bandeira. Impedimento. Às vezes a arbitragem tem que esperar um pouquinho para tomar a decisão. Mas quando acerta, só dá para bater palma. A torcida pode ficar irritada, mas entendo que eles acertaram. Aqui de cima a gente ficou na dúvida, mas ele marcou. Ele já recuperou a bola. Bola em direção ao Vini Júnior. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Não, vou tirar. Lá vem Neymar. Lukaku, a batida. O goleiro defende com muita tranquilidade. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível.
como sempre, vai para a cobrança. Boa intervenção do zagueiro. Olha a chance. Que bom chute. Boa. Consegue o 20º gol. Que golaço! Muita categoria. Caminho aberto. 1 a 0. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Mandou uma bola enfiada. Alivia a pressão, pelo menos por enquanto. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. O cara estava sozinho ali, aberto, pedindo a bola e ninguém passou. Será que ele está brigado com os companheiros? Não é possível. Zico! Recebe Cruyff. Recua a bola para recomeçar a jogada. Cruyff, a batida! Bela defesa do goleiro. Um grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Conduziu a bola em direção ao gol. Fez o passe. Mandou a bola ali pela esquerda. Ganhou por cima de cabeça. Zico! Foi uma belíssima tentativa, porque não há mais tempo para nada. Fim de primeiro tempo. As duas equipes vão para o vestiário depois de um bom jogo. A única leitura possível desta etapa inicial é que não tem nada a ganho. Quem mostrar mais aplicação tática e vontade nos próximos 45 minutos pode chegar à vitória. Parece que esse time joga junto há muito tempo. Entrosamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física tem feito a diferença. Somente um gol no primeiro tempo, vitória magrinha. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Esse negócio de segurar o resultado, fechar a casinha, não me agrada muito, não, esse papo de retranca. Tem que ser usado com inteligência, com equilíbrio e só em alguns momentos. Se ficar atrás por muito tempo, atrai o adversário, corre o risco de levar o empate e até, quem sabe, a virada. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Trabalhou bem a posse de bola. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Zico! O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Zico! Bola enfiada pelo meio da defesa. Lá vem a batida! Que mentira, cara! A Konami ajuda demais, velho! Konami ajuda demais os caras, velho! O Corinthians acorda no jogo! Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Chegou na marcação e recuperou a bola. Será que vão conseguir tirar vantagem desse erro adversário? Roberto Carlos no cruzamento. O assistente levantou a bandeira, hein?
o São Paulo vai fazer a primeira alteração. É possível que a ideia agora seja preparar o time para jogar no contra-ataque. Ele é ótimo para isso. 61.052 espectadores. Recebeu a bola. Me pareceu falta ali, o juiz marcou. E vai. Isso, tava na hora dele tomar um cartão já. Vai poder fazer a primeira substituição agora que o jogo parou. Eto'o mal apareceu ali na beira do gramado e a torcida já está de pé. Não é toda hora que um cara como esse estava no... Uma! Super chute colocado! Baila, Vini! Baila, Vini! Deu espaço para a criança! Para esfriar de vez. Tirei. Acabei de tirar. Parece que ele colocou a bola ali com a mão. Eu nem com a mão. Quando se faz um gol como esse, Milton, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer. Foi um golaço e tá valendo. Indefensável pro goleiro. E eles estão ganhando por um gol. O Alisson é um jogador que não costuma perder gol. Com ele em campo, não tem placar em branco. Tenta achar alguém desmarcado. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Não. É nóis. O São Paulo ainda pode se dar ao luxo de fazer uma substituição que pode ser decisivo. Messi cruza. Boa, goleiro. Bem o goleiro. Isso. Desvia, vai, Cris. Corta a linha de passe. Recebe Eto'o. Abriu o jogo pela esquerda. Roberto Carlos no cruzamento. Isso. É, não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo. Cinco. Isso. Sai um. Limpa o lance e retoma. Isso. Isso. Mandou a bola pro ataque. O time tá fazendo o que pode. Não, não pode errar espaço. Eles podem fazer. Vem a batida. Ih, lá vem escanteio bugadinho. Eita, agora vai ser pelo goleiro. O pessoal precisa agradecer a ele. Messi sentiu a posterior. Aqui e dos dois lados, hein? Substituído pelo jogador camisa 8. Teremos uma substituição. Milton, nessas horas, para não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça no lugar. Se ceder ao desespero, já era. Kaká. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. É lateral. Substituição no time do Corinthians.
Camisa 17. Camisa 10. Guerra. Deixando o campo para a entrada de... Bola enfiada entre a marca. Camisa 18. Ah, eu que dei o passe pro cara, olha. Segura, goleiro. Aí, salvou. Toda pressa necessária. Eu que ia fazendo merda, do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. A metida de bola. Vinícius Júnior vem com tudo pela direita. Vinícius Júnior deixou para trás a defesa. Agora é a vez de Kaká. Olha a batida de longe. Outra vez. Nossa, mano. Eu não tava esperando que ia cair no pé do Neymar, senão eu batia de primeira, velho. O São Paulo consegue o escanteio. O adversário só conseguiu um escanteio bugadinho. Gosta do escanteio bugadinho? Vem aqui, ó. Olha o chute! Toma! Não gosta do escanteio bugadinho, porra! E o time mexe no placar. Pagamento na mesma moeda. Agora o time, time full big time, time full épico. Foi espetacular a maneira como ele bateu na bola. Eu adoro gol de sem pulo, gol de voleio, do jeito que você quiser. E não é qualquer um que pode querer e fazer como ele fez. É gol pra quem sabe. Agora sim, parece tudo sob controle. Vamos, Kaká. Vamos, Kaká. Boa. Não tem mais jeito. Vamos, Papai Cris. Pô a tampa do caixão. Olha só, é agora. Cara a cara com o goleiro. Ah, se eu fico parado, ele dava no meu pé a bola. Boa bola, pode dar certo. A metida de bola pra frente. Bateu. Tá em casa. Ficou com ele no rebote. Ah, goleiro, espalmou pra dentro, velho. Ele não perde a oportunidade. Ele estufa a rede. Saiu o gol no finalzinho. Será que ainda dá tempo pra mais alguma coisa? O goleiro foi heróico, mas nesse lance ele não tinha o que fazer. Metade do gol vai para conta do goleiro também. Não podia ter soltado essa bola, né? Meus amigos, o cenário aqui está armado, hein, para um final de arrepiar. Parece que a pressão mudou de lado. Não há tempo para mais nada, fim de jogo. O São Paulo conseguiu segurar o jogo. Time full épico.